Oi pessoal, hoje eu vou dar continuidade à leitura do livro A Divina Comédia, de Dante Alighieri. Nós estamos no volume 2, chamado Purgatório. A gente tinha lido até a página 32 do livro, tá? Hoje, portanto, nós vamos iniciar do canto 5º e vamos tentar ler até a página 61 no canto 9º, tá ok? No canto número 9. Eu acho que seguir essa dinâmica vai ser bom para todos nós, até porque eu não quero saturar todos vocês de muitas informações. Antigamente eu fazia vídeos muito maçantes, fazia vídeos muito longos, e eu acho que isso não está sendo tão interessante nem para mim e nem para vocês, né? Então vamos lá, vamos iniciar aqui do canto 5º, página 32. Lembrando que o livro tem 240 páginas, tá? Nós estamos no segundo volume da obra, e ela tem 3 volumes no total, tá ok, pessoal? Então vamos lá. Canto número 5. Prosseguindo os dois poetas a sua viagem, encontram uma multidão de almas que se aproximam deles depois de ter percebido que Dante é vivo. São espíritos de pessoas que saíram da vida por morte violenta, mas no fim se arrependeram e perdoaram a seus inimigos. Os passos do meu guia acompanhando dessas almas um pouco era distante, quando uma atrás de nós o dedo alçando. Vede a luz, exclamou, não brilhante, a ancestra do que vai mais demorado, pelo meneio a um vivo é semelhante. Olhos volvi daquela voz ao brado, e as vi notar de maravilhas cheias, como eu andando a sombra tinha ao lado. Por que tanto, ó meu filho, assim te enleias? Disse o mestre. Por que detens o passo? Acaso murmurar daqui receias? Segue-me, a vozes vãs ouvido escasso. Qual torre inabalável ser dos ventos? A fúria opondo o válido embaraço. Quem firmeza não tem nos pensamentos, do fim se aparta, a que alma se endereça, e assim malogra instável seus intentos. Sigo-te ao mestre, meu tornei depressa, cumpri assim falar, meu voto incende, o rubor que ao perdão a falta apressa. Entanto, por atalho a costa acende, adiante de nós turba cantando, devota miserere, o salmo que começa com essa palavra. E ao cimo tende. Ao ver que estava o corpo meu vedando, dos luminosos raios a passagem, o canto suspendeu rouco, soltando. E 2 dos seus em forma de mensagem, correndo contra nós, assim falaram. Quem sois que assim fazeis esta viagem? Disse Virgílio, aos que vos enviaram, tornai que ao corpo do homem que estáis vendo, vitais alentos ainda não deixaram. Se os passos como cuida estão detendo, por ver-lhe a sombra a causa é conhecida, terão proveito as honras lhe fazendo. Mais prontos que os vapores à descida, da noite o ar sereno iluminando, ou névoa ao pôr do sol do céu varrida. Partem a agrei de novo se ajuntando, como esquadrão que corre a despilada, voltam todos a nós se arremessando. Ao nosso encontro vem turba avultada, pretensões todos têm, disse-me o guia, andando os ouve, não convém parada. Ó alma que do céu vais à alegria, no próprio corpo em que feliz nasceste, demora o passo um pouco, a Grey dizia. De entre nós, vê se alguém reconheceste, para ao mundo levares a notícia, por que deter-te ainda não quiseste? Morte a todos causou cruel nequícia, pecamos sempre até que a final hora do céu a luz se nos mostrou propícia. Assim, contritos perdoando fora, fomos da vida à paz com Deus já feita, de ouvir desejo nos acende agora. A afeição vossa, eu disse, é tão desfeita, que nenhum reconheço, mas se acaso ser útil posso no que a vós respeita. Pela paz a ser vivos já me emprazo, que busco deste sábio acompanhado, de mundo em mundo, do mais breve prazo. Cada qual, me tornou, está confiado. Em ti, mister, não há teu juramento, se não faltar poder ao teu bom grado. Aos outros me antecipo, ao rogo atento, se tu se fores à terra que demora entre a Romanha e a que é de Carlo assento. Nota de rodapé, a marca de Ancona. Aos meus enfano compassivo exora, que com preces sufraguem-me piedosos, para o mal expurgar que fiz outrora. Nasci lá, sofri golpes espantosos. Nota de rodapé. Quem fala é Jacopo de Cassero, de Fano, que foi assassinado pelos sicários do Marquês Azo, terceiro deste, quando se dirigia a Milão em 1298. Que a existência cortaram-me tão cara de Antenórios nos planos pantanosos. Antenórios.
território de Pádua, cidade que se diz fundada por Antenor, onde o funesto fim nunca esperara. Assim o quis do Marquês de Este a ira, que o exício meu injusto aparelhara. Ah, se fugindo me acolhesse a mira, quando alcançou-me de Oriais perto, eu fora ainda hoje aonde se respira. Mas correndo ao pau, sem rumo certo, caí no seno e juncos enleado, de sangue um lago fez meu peito aberto. Se for outro, então disse, executado, desejo que te impele ao alto monte, se por mim de piedade impressionado. De Monte Feltro fui Buon Conte, de mim Joana, e ninguém mais não cura entre todos, por isso abaixo a fronte. De Monte Feltro fui Buon Conte. Nota de rodapé. Buon Conte de Montefeltro, filho de Guido. Inf. 27. Capitão Gibelino morreu na batalha de Campaldino. De mim, Joana, nota de rodapé, esposa de Buon Conte. Que força, respondi. Que má ventura, tão longe te arrastou de Campaldino, que se ignora onde tens a sepultura? Oh, replicou-me ao pé de Casentino, um rio passa que se chama Arquiano, nascido lá sobre o ermo, no Apenino. Ermo de Camaldoli. De dor, lá onde o perde o nome insano, cheguei, ao pé fugia e traspassado o colo meu ensanguentava o plano. Da vista e fala ao ser desamparado, no suspiro final bradei, Maria, e o corpo meu tombou, da alma deixado. Direi verdade, aos vivos o anuncia, de Deus anjo tomando-me o do inferno, servo do céu, mutomas liebramia. Dele me usurpas o princípio eterno, por uma tênue lágrima fingida, mas do seu corpo cabe-me o governo. Bem sabes que nos ares recolhida, vaporosa umidade em chuva desce, quando é do frio às regiões subida. Como quem com maldade o engenho tece, névoas e vento acumulava, usando da pujança infernal que lhe obedece. Depois o dia terminado estando, do prato magno à serra o vale envolve, em treva ao céu a abóbada enlutando. Túmido o ar em catadupas volve, e a água que na terra não se entranha, espumosa em torrente se revolve. Velozes álveos aos arroios ganha, e para o régio rio se arrojando, os óbices abate que se assanha. E para o régio rio, nota de rodapé, o rio Arno. Junto à foz meu cadáver encontrando, levanta o arquiano impetuoso, ao Arno o impele, os braços desligando. Da cruz que fiz no transe doloroso, por fundo imagens rola-o, sepultado, na areia o deixa, que arrastara iroso. Ah, quando a luz do mundo hajas tornado, quando repouses da jornada extensa, foi por terceiro espírito impetrado. De pia, recordando-te em mim, pensa, Siena fizera o que desfez Marema, sabe o que me espoesara e em recompensa, no dedo pôs-me anel com rica gema. Pia del Guasteloni, casada com um gentil homem da família Ptolomei, ficou viúva e casou novamente com Nelo Panokiewski, que a fez matar, talvez desconfiado da sua fidelidade, no castelo da Marema em 1295. Canto 6. Dante promete às almas que a ele se recomendaram, que não se esquecerá delas quando voltar ao mundo dos vivos. Os dois poetas encontram o poeta Sordello, o qual, ao ouvir o nome da sua pátria, Mantua, abraça o mantuano Virgílio. Esse episódio move Dante a uma violenta invectiva contra as divisões e as guerras internas que devastam a Itália. Quando o jogo da Zara é terminado, na amargura, o que perde só ficando, os bons lances ensaia contristado. Nota de rodapé. Quando o jogo da Zara é terminado. Jogo da Zara, jogo de dados. A turba o vencedor acompanhando, qual vai diante, qual por trás o prende, ao lado, qual se está recomendando. A este e aquele, sem deter-se, atende. O que lhe alcança a mão, parte se apressa, de importunos desta arte se defende. Cerca-me assim a multidão espessa.
ora a uns, ora a outros me volvendo, de cada qual me livro por promessa. O Aretino, aqui estava, golpe horrendo, de Guintaco por mal cortou-lhe a vida, e o que na fuga se afogou horrendo. Aretino, o juiz Benincasa de Laterina, que foi assassinado pelo famoso bandoleiro Guino del Taco. Guintaco, vamos ver aqui, e o que na fuga se afogou horrendo, vamos ver. Gútio Tarlate, de Pietramala, morreu afogado no Arno, rio Arno, perseguindo os inimigos derrotados numa batalha. Aqui rogou-me em súplica sentida Frederico Novello, e esse Pisano, por quem Mazuco a ação fez tão subida. Frederico Novello, morto ao socorrer os Tarlati de Pietramala. Esse Pisano, Farinata degli Scornegiani, morto à traição. Seu pai Mazuco, que se fizera frade, perdoou o assassino do filho. Olha só. Viu o conde Orson e aquele que o seu dano mortal pelo ódio e inveja recebera, como dizia, não por feito insano. Conde Orson. Conde Orson degli Alberti, assassinado por seu primo. Pedro Brossi, médico de Filipe III de França, enforcado sob falsas acusações. Aluda Pedro Brossi, a que ora impera, do Brabante se apressa a ter cautela, senão da grei maldita a instância espera. Quando enfim pude me esquivar àquela turba que prece sôfrega pedia para a entrada apressar na mansão bela. Em texto expresso eu disse, ó douto guia, do teu livro afirmaste que a vontade do céu por orações não se movia. Em texto expresso, nota de rodapé, Virgílio na Enéida, livro 6, negou que pudessem modificar-se os decretos do céu. Mas pede-as essa grei com ansiedade. Seria acaso vã sua esperança? Ou compreender não pude essa verdade? Seu sentido, atualmente, disse, alcança. Por vã essa esperança não falece, quanto é certa razão, nolo afiança. A justiça do céu não desfalece, porque flama de amor num só momento. O devedor redime que padece. Lá onde expus aquele pensamento, não podia a oração solver pecado, pois distante de Deus estava o intento. Não podia a oração. Nota de rodapé. A prece só foi aceita depois do advento do cristianismo. Porém, neste problema sublimado à mente, porque a suma ciência te será puro lume revelado. Por quem? Por Beatriz, a continência, feliz ridente, lhe verás ao viso. Quando houveres subido da eminência, tornei a andar mais presto, ora é preciso. Como de antes não sinto humor fadiga, e da montanha à sombra já diviso. Como podemos, mister, prossiga o passo enquanto o dia não se finda, mastigando o desejo que te instiga. Antes do cimo aguardarás a vinda desse astro oculto agora pela encosta, não refranges os raios seus ainda. Aquela sombra verde, parte posta, que em soledade atenta nos esguarda, a vereda dirá melhor, disposta. Chegamos, ó nobre alma lombarda, como estavas altiva e desdenhosa, dos olhos no meneio grave e tarda. Ela em nós encarou silenciosa, mas deixava-nos vir, nos observando, qual leão no repouso majestosa. Virgília apropinquou-se-lhe, lhe rogando nos mostrasse a mais cômoda subida. Respondeu-lhe, somente perguntando, qual fora a pátria nossa e a nossa vida, a falar o meu guia começava, em Mântua, quando a sombra, comovida. A ele se enviou de onde se achava, Sordelo, sou, dizendo, em Mântua a amada, nasci também, e amplexo os estreitava. Ah, serva Itália, da aflição morada, nau sem piloto em pego tormentoso, rainha outrora em lupanar tornada. Sordelo sou, Sordelo de Visconde de Mântua, poeta, jurisconsulto e guerreiro do século VIII. Esse espírito nobre e deleitoso, nome escutando só da doce terra, logo patrícia acolhe carinhoso. Os vivos raivam no teu solo em guerra, se encarniçam um no outro ferozmente, os que um só muro, uma só cava encerra. Busca, ó mísera Itália diligente, no mantimo teu busca em teu seio, onde acha paz a tua infausta gente? Justiniano em vão te ajeitar veio. A brida, a cela fica abandonada, maior vergonha te há causado freio. Ah, Cúria, aos teus deveres dedicada, deixar-te cumpre a César todo o mundo como a lei quer por Cristo decretada. Justiniano, nota de rodapé, Justiniano foi quem consolidou a legislação romana.
Vê como aos maus instintos se entregando, ira-se a fera por faltar-lhe a espora, depois que inábil mão está governando. Alberto de Germânia, atente agora, que é tornada indômita e bravia, cavalgado há deveras ter outrora. Do céu justo castigo deveria os teu ferir, tão novo e tão sabido, que espante o sucessor da monarquia. Alberto de Germânia, Alberto I, filho do imperador Rodolfo, eleito em 1296. Tu e o teu genitor eis consentido, distantes por cobiça em terra estranha, que do império o jardim esteja esquecido. Vê, descuidoso na aflição tamanha, Capelete e Monteque entristecidos. Monaldi e Filipeschi, alvo de sanha. Eu não sei pronunciar esses nomes, tá, pessoal? Capelete e Monteque, famílias de Verona. Monaldi e Filipeschi, famílias de Orvieto. Vem cruel ver fiéis teus suprimidos, de tanto opróbrio seu toma vingança, vê como em Santa Flor estão regidos. Santa Flor, feudo imperial nas vizinhanças de Siena. Vem ver tua Roma, de carper não cansa, viúva e só a todo instante clama. Vem, César, vem, não mates minha esperança. Vem ver como a si próprio o povo se ama, e se por nós piedade não te moves, mova-te o zelo pela tua fama. Se me é dado dizer, supremo jove dos homens por amor sacrificado, mal tanto a nos olhar não te comove? Supremo jove, Jesus Cristo. Ou tens ao nosso mal aparelhado lá dos conselhos teus no abismo imenso algum bem ao saber nosso vedado? As cidades de Itália o tropeu denso de tirano subjuga, e qual Marcelo se aclama o faccioso à pátria infenso. As de Florença minha a ver por belo este episódio a ti não referente, mercê do povo teu de outros modelo. Muitos justiça tendo em peito e mente por desfechar seu arco ensejo aguardam teu povo atendo os lábios permanente. Nota de rodapé, de tirano subjuga, e qual Marcelo se aclama o faccioso à pátria infenso. Cláudio Marcelo, adversário de Júlio César, tá? Muitos de encargos públicos se guardam, mas seu povo solícito se oferece, gritando, pronto estou em dar-vos tardam. Exulta, a causa o mundo bem conhece, tens prudência, tens paz, possuis riqueza, falo a verdade e o efeito transparece. Atenas, Esparta, que a tão suma alteza, por leis e instituições se sublimaram, sem governo viveram na incerteza. Se Florença contigo se comparo, que em novembro tens visto revogadas, leis sutis que em outubro se forjaram. Quantas vezes hão sido transformadas em breve tempo lei, moeda, usança? Quantas índoles e formas renovadas? Se vês ao claro e tens viva a lembrança, ao enfermo has de achar que é semelhante que no leito jazendo não descansa. Em vão se agita, a dor vai por diante. Canto sétimo.
Sordello, ao saber que aquele que abraçou é Virgílio, lhe faz novas e ainda maiores demonstrações de afeto. O sol está próximo ao ocaso e ao purgatório não se pode subir à noite. Guiados por Sordello, os dois poetas param num vale onde residem os espíritos de personagens que no mundo desfrutaram de grandes considerações e que somente no fim da vida elevaram seu pensamento a Deus. De doce afeto as mútuas mostras sendo, por 3 ou 4 vezes reiterado. Quem sois? Se retraiu Sordello, dizendo: tinha o Otávio os meus ossos sepultado, já quando a este monte se elevaram, almas que ao bem havia Deus chamado. Virgílio sou, do céu não me afastaram, pecados, me faltava a fé somente, do meu guia essas vozes lhe tornaram. Como quem antes se vi, de repente, maravilha, ora crê, ora duvida, e diz, é certo ou minha vista mente? Otávio, imperador Augusto. Assim essa alma dobra a frente erguida, humildemente ao vate se avizinha e lhe abraça os joelhos comovida. Ó glória dos latinos, disse Azinha, que ergueste a língua nossa a tanta altura. Honra eterna da amada pátria minha, de ver-te o que me dá graça e ventura. Dize-se digno de te ouvir, eis sido, de qual círculo vens da estância escura. Tenho aqui, Virgílio diz, subido, do triste reino os ciclos visitando, sou do céu por virtude conduzido. Não por fazer, mas de fazer deixando, ver o sol que desejas me é vedado, conheci-o já tarde, ai miserando. Lá embaixo no lugar fui destinado, não a martírio, a treva onde há somente suspiros não gemer de angustiado. Ali estou eu no meio da inocente, creio que a morte cruel mordeu enquanto da culpa humana ainda era dependente. Com aqueles estou eu em quem seu manto 3 celestes virtudes não lançaram, lhes dando à vista o mais suave encanto. Mas sabe-se veredas se deparam, que ao purgatório a entrada facilitem, os indícios no diz se te constaram. Tornou lugar num ar que almas habitem, aqui na direção vou que me agrada, guiarei quantos passos me permitem. Mas vê, declina o dia na jornada, que fazeis caminhar a noite veda. Busquemos sítios, a cômoda pousada, a cestra e a parte. Multidão está queda. Iremos até lá, se acaso queres. Talvez te seja a sua vida leda. E o mestre, como? Pelo que proferes? Impossível será subir sem dia? Ou a alguém que o proíba te referes? Com seu dedo Sordello linha fazia no chão e disse, além ninguém passara, se ausente o sol, a noite principia. Mas óbice qualquer não deparara, quem caminhar subindo pretendesse, para tolhê-lo a noite já bastara, bem pudera baixar, se lhe aprovesse, pelo declive em volta da montanha, enquanto o sol sobre o horizonte desce. Torna Virgílio então que, ouvindo estranha, ao lugar que nos dizes, pois nos guia, onde a demora o júbilo acompanha. Pouco longe dali notei que havia depressão na montanha semelhante a aqui na terra, um vale formaria. Iremos, disse a sombra, um pouco avante, até onde a encosta em curva se escavando, de lá voltar verei a luz brilhante. Entre a escarpa e o plano se inclinando, trilha ao vale conduz obliquamente, o pendor mais que ao meio se adoçando. Prata, alvaiade, grão ouro fulgente, índico, lenho límpido e lustroso, pura esmeralda ao lapidar luzente. Por flores e ervas desse val formoso se achariam na cor escurecidos, como cede o mais fraco ao mais forçoso. Aos danosos males espargidos, 1000 suaves aromas se juntavam em peregrino muito reunidos. Sobre a relva entre as flores entoavam, salve Regina, as almas que da vista externa no recinto se ocultavam. Do sol, enquanto a luz ainda persista, o mantuano disse que nos guia, ir não queiras a agrei que de nós dista. Gestos e vultos seus conheceria qualquer de vós daqui, mais claramente do que de perto os vendo o poderia. O que parece aos outros eminente, da quebra em seus deveres, pesaroso, e a geral melodia ouve silente. É Rodolfo que fora poderoso, quanto o mal que já tem a Itália morta. Quem lhe dará por vir esperançoso? O que com seu semblante, ora o conforta, governava esse reino onde a água brota, que o molta ao Álbia, o Álbia ao mar transporta. É o tocar, na infância melhor nota, teve que o filho Venceslau barbudo na luxúria e preguiça a vida esgota, morrendo o que não tem nariz agudo, e fala esse outro de benino aspecto, deixou 2 lises deslustrado o escudo. Rodolfo, aí vamos ler a nota de rodapé, né? Rodolfo, de Habsburgo, imperador de 1273 a 1291. Quem lhe dará por vir esperançoso? Aí vem a nota, né? O imperador Henrique VII que tentou pôr ordem na Itália.
Governava esse reino onde a água brota. Nota, a Boêmia onde nasce o rio Moldava, Malta, que desemboca no Elba, Albia, ou Albia, não sei. Otocar, na infância, melhor nota. Otocar II, adversário de Rodolfo, foi de melhor índole que seu filho Venceslau. Morrendo o que não tem nariz agudo. Filipe III de França, pai de Filipe o Belo e de Carlos de Valois. E fala esse outro, de benigno aspecto. Henrique I de Navarra, sogro de Filipe o Belo e pai de Joana I. Atentai como bate ele no peito. Vede aquele que ao ar suspiros lança, da mão fazendo a sua face um leito. Sogro e pai do flagelo são da França. Clientes do viver seu vergonhoso dor estão sentindo que hora não descansa. Esse membrudo que o cantar piedoso segue do que nariz tem desmarcado. Das virtudes no culto foi zeloso. Se o mancebo ora atrás dele assentado, ao trono suceder lhe subira, valor de um rei por outro for herdado. Dos maus herdeiros qual pôs nisso a mira, Jaime Frederico, havendo o reino tido, nenhuma melhor parte possuíra. Rara vez tem nas ramas ressurgido, primor alto da estirpe, assim o ordena aquele a quem se deve o bem pedido. Vamos para as notas, né? Sogro e pai do flagelo são da França, Filipe o Belo. Esse membrudo que o cantar piedoso segue do que nariz tem desmarcado, esse membrudo, no caso, é Pedro III de Aragão, que depois da Revolução das Vésperas conquistou a Sicília. Segue do que nariz tem desmarcado é Carlos I de Anjou, que vencendo Manfredo conquistou a Sicília. Se o mancebo ora atrás dele assentado ao trono suceder, ele subira, valor de um rei por outro for herdado. Mancebo. Afonso III, primogênito de Pedro de Aragão, que morreu moço, foi melhor príncipe do que os seus sucessores Jaime II no reino de Aragão e Frederico na Sicília. Continuando. Ao narigudo a aplicação tem plena, meu dito, e a Pedro que ao seu lado canta, a pulha com provença, geme e pena. Tanto ao seu fruto excede em preço a planta, quanto mais que a Beatriz e Margarida Constança ações do esposo seu decanta. Ali vedes o rei de simples vida, sentado à parte, Henrique de Inglaterra, teve este em ramos seus melhor saída. Mas abaixo notais sentado em terra, Marquês Guilherme para o alto olhando, por quem sofrendo Alexandria, guerra, Monteferrat, Canavese estão chorando. Vamos lá, nota de rodapé. Apulia com Provença. Os reinos de Provença e de Nápoles lamentam a morte de Carlos I, pois são mal governados pelo seu sucessor Carlos II. Tanto a seu fruto excede em preço a planta. Tão inferior é Carlos II de Anjou a Carlos I, quanto este foi inferior a Pedro III. Sentado à parte, Henrique de Inglaterra. Henrique III da Inglaterra, o qual teve um bom sucessor na pessoa de Eduardo I. Vamos lá, né? Canto oitavo. Esse aqui vai ser o último do vídeo de hoje? Vai ser o último. Canto oitavo. No começo da noite, 2 anjos descem do céu para expelir a serpe maligna que quer entrar no vale. Entre as sombras que se aproximam dos poetas, Dante reconhece Nino Visconti de Pisa. Conrado Malaspina pede a Dante notícias de Lunigiana, sua pátria. Dante responde elogiando a sua família. Era o tempo em que mais saudade sente do navegante o coração, no dia do adeus a amigos que relembra ausente. Era o tempo. Começava a cair a noite. E ao novel peregrino amor crucia, distante a voz do campanário, ouvindo que ao dia a morte Flébio denuncia. Não mais ouvi os olhos dirigindo, perto um espírito vi que levantado, acenava que ouvissem-no pedindo. E havendo as 2 mãos juntas alçado, parecia olhos fitos no oriente, a Deus dizer, és todo o meu cuidado. Tilucis entoou devotamente, Telucis, não sei o que é isso. Tem uma nota aqui, ó. Começo de um hino da igreja. Com tão suave e tão piedoso canto que me elevava em êxtase a mente. Com igual devoção e igual encanto, nas supernas esferas engolfados repetindo os outros o hino santo. Leitor, tem da alma os olhos afiados para os véus da verdade penetrares. Fácil tão sutis, são tão delgados. A nobre turba, após os seus cantares, calou-se. Então notei que, como à espera, pálida e humilde a vista erguia aos ares. Leitor, o poeta diverte que, além do sentido literal, o que vai dizer tem um sentido alegórico. E vi sair descendo da alta esfera anjos 2 empunhando flamejantes gládios, aqui truncada a ponta era. Verdes quais folhas novas vicejantes as vestes suas são, agitando as plumas das suas asas viridantes. Um acima de nós se colocando, baixar o outro sobre o lado oposto. Desta arte as almas de permeio estando, a flava coma via-lhes. Seu rosto, contemplar impossível bem seria, confunde à vista o lustre composto. Do sólio ambos descendem de Maria. Sordelo diz, a do vale por amparo, onde a serpente vai chegar ímpia. Por onde ela viesse estando ignaro, em torno olhei e do terror tomado, busquei refúgio ao pé do amigo caro. Sordel prossegue, é de falar chegado, a aqueles grandes espíritos do instante, ledos serão de ver-vos ao seu lado.
Para baixar ao val me foi bastante 3 passos dar, um espírito fitava, prescrutadora vista em meu semblante, já de sombras o ar se carregava, mas aos seus e aos meus olhos embaraço, não era para ver-se o que ali estava. A mim vem, eu para ele aperto o passo, Nino exime juiz, quanto me agrada ver-te liberto do infernal regaço. Nino exime juiz, Ugolino Visconde juiz de Galura na Sardenha. De afeto após a mostra reiterada, inquiriu, por longínquas águas, quando chegaste ao pé da altura alcantilada? Retornei, essa manhã passando pela triste mansão, ainda a vida, primeira gozo e a outra vou buscando. Mal fora essa resposta proferida, Nino e Sordel de pasmo recuaram, como se fora maravilha ouvida. Alvate este volveu-se, e se escutaram vozes de Nino a outro, vem, Conrado, de Deus ver o que as leis determinaram. Vem, Conrado Malaspina, Marquês de Lunigiana. Por essa gratidão, a mim voltado, disse que ao ente deves invisível, cuja ação compreender nos é vedado. Te imploro que, em passando o mar temível, digas à filha minha, o que suplique por mim, Deus a inocência é tão sensível. Digas à filha minha, Joana, filha de Nino. Te imploro que, em passando o mar temível, digas à filha minha que suplique por mim, Deus a inocência é tão sensível. Já li, né? Não creio que em prol meu a mãe se aplique, depois que os brancos véus trocou demente, dor terá infeliz que mortifique. Não creio que em prol meu a mãe se aplique. Beatriz deste, viúva de Nino, desposar em segundas núpcias a Galeazzo Visconti. Se conhece por ela facilmente, quanto em mulher de amor fogo perdura, se o caminho falece e o olhar frequente, não lhe fará tão bela sepultura a víbora com que Milão se ostenta, como a fizera o galo de Galura. Assim, dizia Nino, ainda o alenta, o justo zelo que traduz no rosto, quebrando ardendo o ânimo aviventa. Ave dos olhos tinha eu no céu posto, a parte em que os luzeiros são mais lentos, qual roda onde o seu eixo está disposto. E o mestre, os olhos ao que tens atentos, respondi-lhe, aos 3 astros luminosos, que o polo acendem, célicos portentos. As 4 estrelas me tornou formosas, que por manhã já vimos se ocultaram, aí mesmo essas surgem fulgurosas. Sordel, quando essas vozes me voaram, o tira assim dizendo, eis o inimigo. Os olhos do seu dedo acompanharam. Do val na parte exposta ver consigo, uma serpe que a rastos coreava, talvez o pomo deu de Eva perigo. Entre as ervas e flores avançava, a um lado e a outro a fronte volteando, lambendo o dorso, a língua dilatava. Não pude ver como ao réptil nefando, os celestes açores se enviaram, mas atônitos os vi ambos pairando. O sussurro que as asas no ar formaram, em sentido fugiu presto a serpente, os anjos logo apostos seu tornaram. A sombra que viera incontinente, do juízo ao chamado enquanto o assalto durou, me estava olhando atentamente. Tenha o fanal que te conduz ao alto, no teu desejo válido alimento, de luz para subir, não sejas falto. Mas se houveste, me diz conhecimento, de val de magra ou terra que confina, declara, eu de poder lá tive aumento. Chamado fui Conrado Malaspina, não o antigo, porém seu descendente, amor que tive aos meus aqui se afina, não o antigo, porém seu descendente, o avô de Conrado Malaspina, do mesmo nome. Lá não fui, respondi-lhe reverente, mas da Europa em que parte a excelsa fama dos feitos vossos não tem eco em gente? A glória que o solar vosso proclama, honra o domínio, honra seus senhores, quem nunca ouviu os louvores seus aclama, quem nunca os viu louvores seus aclama. Juro, e tão certo, eu vejo os esplendores do céu que a vossa raça guarda intactos, da opulência e bravura altos primores. Por sua índole egrégia, por seus atos, enquanto ao mundo um chefe mal transvia, só ela segue o bem e o prova em fatos. Vai, disse, antes que o belo astro do dia 7 vezes penetre nesse espaço que o Ares cobre na celeste via. Tão boa opinião com fundo traço, melhor será na tua fronte impressa do que de outro por voz a cada passo. Se do sumo querer, ordem não cessa. Tão boa opinião com fundo traço. Em 1306, Dante teve boa acolhida nos castelos dos Malaspina em Lunigiana. É isso aí, pessoal. Parei aqui no canto 9, tá? A próxima leitura que eu fizer aqui pro canal, vou ler até a página 90 e... página 89 no canto 13º, tá ok? No canto 13, vou até marcar aqui para ficar mais fácil. Quando eu chegar aqui eu paro, tá? É isso daí, eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo até aqui. Muito obrigado a todos vocês que me acompanharam e até a próxima. Falou!